Eu sou Ivan de Ferraz, poeta e compositor. Faço outras coisas mais, violonista e cantor, escritor e cordelista, e aqui recebo turista como guia e monitor. Aqui, digo, Fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande. Venha nos visitar. Estamos aqui desde 1583, de terça a domingo, das 9 às 17. Convite feito, convite aceito. Valeu, um abraço.
Grande Fortaleza, município Guarujá, lugar de muita beleza, gostoso de passear. Quem tá aqui não vai embora, quem chega esquece da hora, acha que veio pra morar. Saudações, sejam bem-vindos aqui no nosso lugar. Estamos todos sorrindo, querendo lhes abraçar. Muita calma e pouca pressa, pois visita igual a essa jamais irão encontrar. Muito obrigado. Nossa fortaleza fora deixada reerente nesse estado de pobreza, sozinha e abandonada depois que fora tombada, causando muita tristeza. Casa grande é bonita, toda a fortaleza é bela. Canhão, muralha, guarita, paiol, reduto e capela. Antes tinha o contingente, hoje só restou a gente para então cuidarmos dela. Muito obrigado.
Prat Boys.